Boa tarde, senhoras e senhores. Hoje eu vou fazer um vídeo um pouquinho diferente. Normalmente na quarta-feira eu posto o Diário do Panela. Porém, essa semana eu vou fazer um anúncio sobre os planos para o meu canal num futuro próximo. Para começar, eu quero mostrar para vocês isso aqui. Pois é. Ganhamos. Finalmente consegui dar um upgrade no meu processador. Mas seja um processador Ryzen 1600, que ainda não é tipo de última geração, top fodão, já é muito melhor que o FX 6300 que eu usava antes. Então, é um upgrade bem grande, não vou mentir, eu vi bastante diferença na minha gameplay, principalmente em NodeWar e Siege, que antes era uma parada super lagada. Eu tinha uma desvantagem muito grande jogar Siege em 20 FPS, agora eu tô conseguindo jogar com pelo menos 60 FPS na Siege, conseguindo gravar umas gameplay a 60 FPS. Vai ficar muito melhor a qualidade agora, eu garanto para vocês, principalmente dos vídeos de PVP. Mas não é só isso, o outro anúncio que eu quero fazer, ele tá diretamente ligado aqui ao canal, que a partir de agora eu vou começar a fazer live no YouTube e não na Twitch. Ah, Panela, mas por que que você tá fazendo live no YouTube, não na Twitch? Todo mundo vê live na Twitch, ninguém vê live de BDO no YouTube. O que que tá acontecendo? Tipo, é um pouco complicado de eu explicar tudo num vídeo rápido, mas eu dei uma boa estudada em como funciona o tal do algoritmo do YouTube. Eu também dei uma olhada na Twitch. Tipo, a Twitch é um site bem arcaico, é um site que parece de 20 anos atrás, porque a Twitch ela só mostra quem tem mais view. Ela não tem nenhum tipo de filtro que pode falar, ó, esse cara aqui tem menos view, mas ele pode ser interessante pra você. O YouTube ele é diferente porque ele tem um algoritmo que permite você. Ele te direciona no tipo de conteúdo que você gosta. Então, se você viu o vídeo de PVP de Berserker, ele vai te direcionar para outros YouTubers que fazem vídeo de PVP de Berserker e por aí por diante. É claro que o algoritmo do YouTube não é perfeito, de vez em quando ele dá uma quebrada. Mas ele já é mais avançado do que a parada meio arcaica da Twitch. Eu também acho que é mais saudável focar numa plataforma só. Tipo, dividir meu esforço entre duas plataformas quando eu não tenho tempo para manter uma direito é meio que, como eu posso explicar? É tipo tentar abraçar coisa demais. Se eu focar no YouTube, se eu tiver tempo para fazer uma única live por semana, tá ok. Porque por mais que eu faça só uma live por semana, eu ainda vou ter meus vídeos no YouTube. Agora, na Twitch é praticamente obrigatório você fazer live todo dia ou quase todo dia, se você quiser crescer na Twitch, digamos assim. Enfim, continuando nesse assunto das lives, eu mudei o meu turno de trabalho, como meu irmão vai começar a faculdade. Antes meu irmão trabalhava à noite lá no Kratoka Lanches, e eu trabalhava à tarde. Meu irmão vai começar a fazer faculdade à noite, e como consequência, ele vai trabalhar à tarde e eu vou trabalhar à noite. Agora, eu prefiro esse horário de trabalhar à noite porque, digamos assim, eu sou uma coruja noturna, não sou muito bom em dormir cedo e acordar cedo. Porém, eu me viro de boa se eu tiver que ir dormir muito tarde, que é o caso da gente da Kratuka Lanches que trabalha até de madrugada. E à tarde também é um horário um pouco mais livre para eu fazer live. Minha mãe tá na academia, minha irmã fica quietinha ali do lado. Então, é uma troca boa para mim. A única desvantagem é que eu não vou mais poder fazer tanto a NodeWar, mas acho que pelo menos no sábado eu ainda vou conseguir ir na Siege. É algo que eu consegui negociar com o meu irmão pra gente trocar pelo menos no sábado. Então, eu vou fazer lives no YouTube e vou fazer lives no horário da tarde, que a partir de hoje vai ser o melhor horário para mim, já que eu vou estar trabalhando à noite, até de madrugada. Finalmente, o último anúncio que eu quero fazer é que eu desbloqueei a função do YouTube de ter clubes de canais. Se vocês olharem aqui embaixo na descrição do vídeo, do lado do botão de se inscrever no canal, vocês vão ter um botão que vai estar escrito tipo Seja Membro ou alguma coisa assim. Pra quem não sabe, isso é a tentativa do YouTube de copiar o que deu certo na Twitch, que é a parada das inscrições na Twitch. Na Twitch você dá aquelas inscrições Prime ou que você paga para dar inscrição no canal do YouTube, da Twitch. Aqui no YouTube eles fizeram uma parada parecida, porém o YouTube ele tem algumas vantagens, principalmente o preço. Vocês vão ver, para se inscrever na Twitch, se não me engano, é tipo 5 dólares, o que é praticamente R$ 80 assim nos preços atuais.
Eu consegui criar um modelo de inscrição aqui no YouTube por apenas R$ 2. R$ 2 é muito barato, é menos que uma latinha de refrigerante. Eu acho que é mais. Acho que pra gente que mora no Brasil e não tem o um poder aquisitivo tão grande, é melhor você fazer uma parada mais barata. Eu sei que tem muita gente que quer me apoiar, mas às vezes, tipo, pagar US$ 5 numa inscrição da Twitch não é algo bom. Não é algo tão fácil, porém R$ 2 é algo mais acessível pra galera. E o que que vocês vão ganhar se tornando membro do canal? Pra começar, vocês vão ganhar um selo que vai ficar do lado do nome de vocês quando vocês fizerem um comentário ou a participarem do chat ao vivo das lives do YouTube. Esse selo eu coloquei o ícone de uma Black Star Machado. E esse selo ele vai começar numa Black Star Pre e ele vai evoluindo. Quanto mais meses você for continuando se inscrevendo no canal, ele vai evoluindo. Se não me engano, no segundo mês ela já evolui para Duo e aí vai evoluindo até 12 meses. Se você completar um ano de inscrição no canal, pagando R$ 2 por mês, você tem uma Black Star Pay no lado do seu nome. O segundo benefício são os emojis. É claro, eu coloquei alguns emojizinhos ali do Berserker que a galera usa. Por enquanto eu só consegui colocar 4 emojis, mas à medida com que eu for ganhando mais membros do canal, eu vou desbloqueando mais emojis. Algo parecido com a Twitch, só que mais livre, no caso do YouTube. Na Twitch eu só consegui colocar um emoji até hoje. E no YouTube eu já comecei colocando 4. E na Twitch eu precisava tipo 15 inscritos para liberar o segundo emoji. No YouTube eu vou precisar só de 5 para liberar mais emoji. Então, os emojis estão aí para vocês usarem nos comentários e no chat ao vivo da live. Finalmente, o último benefício que eu vou colocar é acesso antecipado aos vídeos do meu canal. Tipo, se esse vídeo está programado para ser lançado na quarta-feira, quem vai ser membro vai poder assistir no momento que eu fazer o upload desse vídeo. Então, se eu fazer o upload desse vídeo na segunda-feira, quem é membro já assiste na segunda-feira. Quem não é, espera até a quarta que ele eventualmente vai fazer a estreia. Tipo, é importante no YouTube você dar um certo tempo entre um vídeo e outro, porque é como se o YouTube tivesse um cooldown de quantas pessoas ele vai recomendar os teus vídeos, então não vale muito a pena eu sair postando vídeo assim que ele estiver pronto. Porém, com essa nova ferramenta dos membros, eu acho que isso já vale a pena eu liberar para os membros, porque eu queria dar esse benefício para os membros, porque é uma forma de agradecer. Eu sei que a maioria da galera que vai comprar isso aí vai ser por apoiar o meu canal e não porque tem algum benefício em troca. Porém, é uma maneira de agradecer quem é membro pelo apoio no canal, dar esse acesso antecipado aos vídeos e também vai ganhar acesso a transmissões anteriores. O que eu quero dizer com isso? Quando eu faço live, a live fica salva no YouTube, porém eu não vou deixar essa live pública. Por quê? O YouTube ele tem um formato, digamos assim. Se você faz vídeo de 10 minutos e do nada você lança um vídeo de 1 hora, esse vídeo de 1 hora ele vai prejudicar os teus vídeos de 10 minutos por causa de como as métricas do YouTube funcionam. Qual a porcentagem de tempo que a galera assiste teu vídeo, qual é o tempo total que a galera assiste teu vídeo. Então as lives elas vão ficar restritas apenas para membros, porque se eu colocar elas no público, isso vai prejudicar as métricas do meu canal, basicamente. Podem ver, só para dar um exemplo fácil que veio na cabeça, o Zeus tem o canal principal dele que ele faz tipo os vídeos de 10 minutos, que são os vídeos mais padrão. E o Zeus ele também tem o canal de podcast dele, que é um canal separado, onde ele posta os podcasts que duram 1, 2, 3 horas, justamente porque se ele colocar tudo no mesmo canal, o negócio. O YouTube ele ferra com tudo, digamos assim. O YouTube ele entende. O algoritmo do YouTube faz umas matemáticas loucas e ele destrói o alcance do teu canal. Então as lives, o replay das lives vai ser exclusivo para membros. Com algumas exceções, tipo o aulão da Guardian que eu vou fazer. Os aulões em geral ainda vou continuar postando, mesmo que eles durem 1 hora. Querendo ou não, são pouca coisa que eu vou postar, assim com uma duração tão grande. Enfim, era isso que eu tinha para anunciar. Espero que vocês gostem das novidades no canal. E principalmente agradecer
Sérvalo Oliveira, que já é o primeiro membro do canal. No primeiro minuto que eu abri live, já apareceu a notificação ali que ele tinha se tornado membro. Eu já fiquei muito feliz com isso. Agradecer a ele, que foi o primeiro membro do canal do Lorde Panela. Obrigado pelo apoio de todos. Mesmo que vocês não comprem o membro, só de vocês estarem aqui assistindo já é uma grande vitória para mim. Muito obrigado.